Alô, rapaziada! Vamos começar o vídeo de uma maneira um pouco diferente, tá? Se você não sabe, a gente tem feito as jornadas esportivas lá no nosso outro canal, youtube.com/barra Lives. O Endel, do canal Endel, meus amigos, na narração, mandando muito bem. E no último jogo contra o Azures, eu, Yuri e Vitor estivemos nos comentários falando sobre essa partida. E agora, para começar daquele jeito vídeo, daquele jeito dia, para você curtir um pouco do gol. Que gerou um empate, posteriormente, a classificação do Baiano nos pênaltis. Vamos ver a narração de Wendel desse momento emocionante da classificação do esquadrão. Bora lá! Passou muito bem, ele vai jogar a bola de área, foi o sobrou do Bahia, caiu, sobrou, bateu! Gol! <laughs> Pata, pra alegria da torcida do esquadrão. Djalma cruzou a bola dentro da área O goleiro soltou, soltou para Marcelo Rian. É Marcelo Rian que faz o gol, embolou ali. Boa jogada do Djalma. Boa jogada do Djalma. O goleiro aceitou. O goleiro aceitou. Me parece que foi gol contra, mas não quero nem saber, papai. Não quero nem saber. Alô, torcida do esquadrão. Um a um, papai. Um a um, meu querido Matheus Barbaço. Conta pra galera, conta pra galera! Esteja em homenagem a um dos maiores narradores do mundo. Conta o que só você viu, papai! Boa jogada de Djalma pelo lado esquerdo, surpreendendo uma alternativa para jogar de lateral. Quem está de ponta é Luiz Henrique, mas Djalma saiu muito bem bola alçada na área. E o goleiro do Azures, que já tinha passado certa instabilidade no jogo na Ponte nova, a gente viu muito bem bobeou, vacilou e Marcelo Rian, como típico nove centroavante, que brocou no Brasileiro de Aspirantes, e mesmo com todas as dificuldades, problemas técnicos, brocou no Campeonato Baiano, foi o um artilheiro do Bahia na Copa Sul-Americana 2021, foi lá, brocou e fez o gol de empate do Bahia diante da equipe do Azul. A solução, Wendel, meio da base, e tem mais gente da base no banco que pode solucionar, vamos que vamos em busca da virada. Tá aí, rapaziada. É assim, é com emoção, com resenha, daquele jeitinho que o torcedor tricolor gosta. Então, se você quiser acompanhar a narração da próxima partida, youtubecom SMB Lives, estaremos fazendo toda a cobertura desse jogo contra o Vasco da Gama pela Série B, com presença direta de São Januário no domingo. Comentários e narração lá no nosso outro canal, tá? Mesmo se você for assistir na TV, se você tiver alternativas para poder acompanhar esse jogo, nos prestigie dessa moral, acompanhe que tem tudo para ser muito legal. Agora! Vamos pro vídeo. Baia, baia, baia. Fala nação tricolor ligada no Sou Mais Bahia. Tudo beleza? Barbaço na área, estou aqui para começar mais um vídeo e dessa vez mais um plantão tricolor com as últimas informações do Esquadrão de Aço para você, torcedor do Bahia, ficar muitíssimo bem informado. Antes que qualquer coisa já sabe, dá aquela moral, clica no like, deixa o seu gostei, meta de 3 mil likes, se inscreve, ativa o sino, três conteúdos diários, geralmente 7, 12 18 horas. Compartilha com geral para dar aquela moral para a gente. Primeiro recadinho aqui do nosso vídeo de hoje: no nosso plantão color de hoje é referente a um XBET, a sua casa de apostas, a casa de apostas que tem as melhores odds, as odds mais altas do mercado. Se você ainda não fez, a Fezinha adianta seu lado, porque você tem um código promocional BBMP para facilitar a sua vida e dobrar o seu primeiro depósito lá. Além das horas altas, tem muita confiabilidade e uma diversidade absurda. Olha quantas opções, jogos ao vivo, diversos torneios, é muita coisa: X Games, Cassino, tem também esportes e muito mais. Então não perde tempo, vai lá no site da Unistbet, clicando no link do comentário fixado ou no link da descrição e faz a sua aposta esportiva. Beleza? Rapaziada, a primeira informação mesmo, a Vera do nosso Plantão do de hoje é sobre um anseio. Contínuo do torcedor tricolor que ainda não conseguiu pegar a sua camisa couro, principalmente do sócio, né? Que é quem tem direito no momento a essa camisa. Aí apostou aí que nesta quinta-feira, né? A partir das 10 horas, terá novas vagas aí no site do agendamento para retirada da camisa couro pelos sócios tricolores, para você já ficar ligado, para você já ficar atento. Não sei, sinceramente, por que ainda não liberou, né? Já que as coisas melhoraram aí, a pandemia está um pouco mais tranquilo, por que não liberou? para que o sócio vá retirar a sua camisa sem a necessidade de fazer o agendamento, né? Eu tive a sorte, eu acho que no segundo mês ali de agendamento consegui pegar minha camisa couro, mas tem muita gente que está aí doida para poder pegar a camisa e às vezes não consegue pela lentidão do site, não consegue porque não vê nas redes sociais aparecendo, não tem redes sociais e aí dificulta muito a sua vida, né? Então, enfim, vamos ver aí. Se eles agilizam esse processo, se você quiser é, pegar sua camisa cor e ainda não pegou, fique atento ao site do agendamento. Beleza? Pegue a visão para isso. Rapaziada, outra informação do nosso plantão tricolor de hoje é a respeito de informações sobre o City Football Group que o jornalista Jorge Nicola trouxe. Mais uma vez, falou de prazo e de alguns outros pontos relevantes para a gente poder analisar. Vamos ver aqui o que ele falou em mais uma apuração. Quero falar, so Quero falar sobre dinheiro vindo para o peixe. Tá aí, rapaziada, informações sobre o City Football Group e o Bahia fica a expectativa novamente para que esse anúncio aconteça o quanto antes. A gente trouxe mais informações sobre essa visita do City Football Group à Fonte Nova, ao Fazendão e ao CT e Macedo. A tendência, de acordo com o que foi informado pelo Bahia Notícias, é que eles retornem hoje para Manchester. E aí sim, depois dessa vistoria, digamos assim, de um parecer concreto para que as coisas possam, enfim, chegar à fase final e para a proposta oficial do City Futebol Group ser enviada ao Esporte Clube Bahia, para aí sim chegar para a comissão provisória da SAF dentro do conselho. Posteriormente, o conselho deliberativo, de maneira geral, e abrangente gente dá o parecer e o sócio votar em Assembleia Geral Extraordinária. Vamos aguardar, assim, nos próximos capítulos para... É, as coisas realmente avançarem, como disse aí Jorge Nicola. Galera, outra informação do nosso plantão de hoje é uma reivindicação da torcida organizada Bamor, que fala, neste caso específico, por muitos torcedores. Inclusive, eu mesmo já fiz, de certa forma, esse protesto aqui em vídeo, em live, acerca das camisas do Bahia, acerca da marca própria e de outras questões relevantes. E de uma ideia que foi vendida e na prática não está sendo executada. O Abamon botou aí: o Bahia é o clube do povo. E na nota disse: respeitem a torcida, o clube do povo. Se há um time que essa frase deveria ser levada como lema, é o Esporte Clube Bahia. A maioria dos torcedores aprovou a ideia da marca própria. O cenário era propício para a mudança. As ideias eram teoricamente boas. A massa abraçou a causa e lotou a loja oficial do clube diversas vezes. Afinal, nossa paixão não tem preço. Em contrapartida, ao longo dos últimos meses, estamos vendo a ideia de preço mais acessível, entre aspas, e pelo ralo de forma escancarada. E em muitas oportunidades, os preços superam os valores que eram cobrados pelas grandes marcas esportivas que aqui passaram. É inadmissível para nós o clube cobrar absurdos 259 reais em uma camisa que sequer oferece qualidade compatível com o seu preço abusivo. Também já são inúmeros os relatos das avarias... Após a primeira lavagem da nova jaqueta apresentada há cerca de 15 dias, que custa absurdos R$ 269,00. Além disso, não nos convencem trazendo o limitadíssimo estoque da camisa popular e, entre outras formas, de tentar manipular a massa. Aos mandatários, entre aspas, vocês já são fiasco no futebol. Ao menos honrem com a palavra, apresentem ao povo aquilo que vocês prometeram: preço mais acessível e qualidade. Caso contrário será apenas mais uma das lorotas no jogo das conversas bonitas. Estamos de olho torcida organizada BAMO 1978. Ninguém nos vence em vibração. Tá aí a nota da BAMO. E realmente como eu disse é algo que a gente já comentou aqui é uma das promessas da marca própria, além de gerar uma receita maior. Bahia porque com a Umbro, por exemplo, aí só tinha 12% da venda de uma camisa como direito, né, de retorno financeiro, digamos assim. E uma das, dos propósitos, um dos propósitos era gerar autonomia, fazer o que a torcida participasse desse processo, gerar mais retorno financeiro para o Esporte Clube Bahia, mas também um valor mais acessível para o seu torcedor. E aí ele se apoiam nessa questão da camisa popular e é uma reivindicação justa da torcida. Ainda tem esse ponto aí das avarias, né? Eu ainda não peguei. A camisa, essa jaqueta aí nova para poder ver, testar isso aqui, mas a Raíssa Visco, torcedora do Esquadrão, ela falou recentemente no Twitter, fez a sua reivindicação falando das cores ali desbotando, né? E não foi a primeira que falou sobre isso. Então, realmente tem deixado a desejar. A ideia da marca Esquadrão é boa, é interessante, é bacana, mas tem que ser mais vantajosa para o torcedor, da maneira pelo menos como foi vendido, né? Na prática, a gente vê que ainda existem algumas lacunas. Enfim, vamos torcer para que. Esse tipo de posicionamento da Bamoa, nossa cobrança e da torcida de maneira geral, gerem desconforto a ponto deles de procurarem alternativas melhores, tanto com relação ao valor quanto com relação à qualidade, né? Porque o torcedor do Bahia merece muito mais do que tem sido ofertado. No final das contas, o intuito da crítica é que ela seja construtiva e a gente quer o melhor para o torcedor, afinal de contas, também somos torcedores apaixonados, tá? É isso, galera. Este foi o nosso plantão do Cold de hoje. Se você gostou, já sabe, deixa aí o seu like para fortalecer. Rápido, simples, fácil, ajuda demais. Se inscreve, ativa o sino e compartilha com o geral para dar aquela moral pra gente. Valeu? Tamo junto. Forte abraço. Até a próxima. Eu sou mais Bahia. Eu sou maior do Nordeste. E você?